Ninguém tá entendendo nada. Vamos dar, tchau, obrigado. O mesmo posto que eu passei com ele alto, o posto de guarda, eu vou passar com ele baixo. Mas ó, tem ali, ó, ó. Filho, nós baixou ontem, mas hoje nós vamos erguer de novo. E vai ficar mais alto ainda, é o que eu tenho pra dizer. Vocês não estão ligados, não. Vai estar todo mundo lá, meu patrão. Eu quero passar aqui nesses guardas de novo, lá de China. Não devo nada pra eles. Você tá doido? Ai, ai, ai. Ó, aqui, ó, aqui, ó. Vocês podem ter me pegado na quinta-feira. Vem me pegar hoje. Vem, vem, hoje que eu tô baixinho. Já daqui a pouco eu vou passar aqui de novo. E alto, hein? Vocês estão na minha. É uma pena. Não, claro, me perdoe a palavra. Quem tá lascado aí, vocês pegarem de novo. Aí vamos fazer de tudo pra não pegar, né? Ai, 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 cê tá doido. Vamos erguer o carrão agora. Já deixar tudo no jeito. Erguer. Botar as coisas aradas, botar o cano reto, botar a lâmpada de LED, botar as marias, vou botar tudo de novo. Tudo que eu tirei ontem e hoje eu vou botar de novo. Amanhã nós está lá, meu patrão. Presença confirmada aí. Morelos VBL junto com os transportes. É o que liga. Presente no evento. Mandira YouTube. Truck Fest Show. Isso tá ruim da garganta. Tanto. Ai, tá frio aqui. Chegou a cair o ponteiro. Deixei o caralho trouxe lá. Caralho. Depois arrumar uma manela. Fácil, meu patrão, não há o que faça. O bagulho é louco, o processo é lento. E vamos dar, sábado. Se ontem estava ruim, hoje tá bom. Ontem bateu a tristeza porque nós tava baixando o caminhão. Hoje vai bater a alegria porque nós temos ido largar. E ali, ó. Ali a mala se contorna, vai eu desligar. Marginal do contorno. Norte, sentido norte, na frente do posto todo. Tchau, obrigado. Do lado da savana, não alto passa. É os guris estão sem limite, sem velocidade, sem contagio, sem nada. Aí vamos dar. Sábado, vamos ver se o brota passa para fazer um videozinho. Douglas. Ô, Michael Douglas. Chama. Ó. Este lado para cima. Né? Fazendo arte de novo, né? Meu Deus. O juízo passou longe. Ai, ai, ai. Você tá doido. Tinha que deixar assim, ó, passar correndo embaixo. Já pensou? Aí, ó. Tem mãe fazendo arte já. Só o certinho do lugar. Mandei as marias já. Acho que faltou um parafusinho. Tem que botar lá em casa. Aí, ó. Fica aí. Tem que botar o escape. E as lâmpadas ainda. Tá jogando praga aí pra amanhecer chovendo amanhã? É? Eu não quero passar trabalho de graça. Pra, ó, Deus o livre, chover amanhã. Eu choro. E a falta botar as lampadinhas agora ali no farol. Deitar ali embaixo pra colocar. Vou colocar o cano. E depois só botar os feixes de mola. É rapidinho, até meio dia, sai daqui se Deus quiser. Tchau, obrigado. Ó,
homem que não, que olha, só mexe no celular, cara. Olha o Brota, Brota, Brota. É os guri, né? Eu tô parecendo uma estampa, mas o carro tá de ponta de novo. É o que importa. Tudo ok, ó. Não. É? Demorou, mas ó, tudo funcionandinho, tudo certinho. Maria. Flashzinho não funcionou. Ah, era meia luz. Aí, ó. Eita, tá a fim de quebrar tudo mesmo hoje, né? Você tá doido, moço. Graças a Deus terminamos. Agora é só ir pra casa. Tem que lavar, tem que passar um beijo aqui pra tirar as colas dos bagulho. Tirar a cola do... Olha o outro também aqui, tirar a cola da película. Oh, tu que é o Moreira GBN? Aham. Uhum. Roubei o carro, agora eu roubou o carro, a jaqueta, agora só falta pegar a minha unidade. Você tá doido. Não, olha o que passa. De ponta novamente. Né, bro? É, né? essa dupla de dois aí, olha. São foda. Tudo ok? Só pegar de novo agora. Só ser preso de novo agora. Deus do livre. Amanhã vai estar todo mundo lá, é o que importa. Ó, tem que levar essa chave do cara lá e esse dia tá. É? Aí, ó. Vou tirar uma fotinha aqui. Você tá doido? Agora tem que passar aquele dentro do caminhão. Lavar, pulir roda, limpar por dentro. Agora vem meio-dia, quase. Até de noite tá tudo no uniforme. De noite levar lá no... Levar lá pro Mandirituba dentro. Aí fechou. Aí fechou o globo. Quero ver se tira minha badaninha e botar lá na longarina. Tirar do cargo azul pra botar ali. Só pra ir lá. Acho que é fácil, né? Se quer fácil. Tchau! Tchau, obrigado. Já tá todo mundo lá, não é quem vai estar lá, tá todo mundo lá. Vou tirar aqui, ó, porque eu quero tirar uma foto aqui. Não sei pilotar isso aqui. Vai estar todo mundo lá, né? Posto de mola contorno. Agende já seu arqueamento em meio-dia. Aí, ó, chama.